É bem sabido que o italiano exportou para o mundo inteiro uma grande quantidade de palavras que se enraizaram em muitos idiomas falados atualmente. E não estamos falando das típicas palavras pizza, soprano, mussarela, pepperoni, paparazzi ou espaguete. A seguir, apresentamos 10 palavras que, embora você nunca as tenha relacionado com o idioma italiano, vêm dessa língua. Número 1. Bancarrota. Essa palavra vem do italiano florentino bancarota, que significa banco quebrado, de uma época em que a atividade bancária medieval era muito significativa. Uma teoria diz que, naquela época, os banqueiros iam até as praças para se sentar em um banco e conceder empréstimos a quem precisasse. E uma vez que os fundos acabavam, eles quebravam seus bancos como sinal de que não tinham mais dinheiro para emprestar. Bancarrota já aparece no Dicionário de Autoridades de 1726 como um termo puramente italiano. A documentação historiográfica a coloca na terminologia financeira do século XVI. Número 2. Brinde. Essa palavra é usada para fazer um cumprimento, geralmente com vinho ou champanhe, em uma reunião social. A palavra brinde foi adotada do italiano brindisi, que por sua vez foi uma adaptação surgida no século XVI da expressão alemã Ich bring dir's, que significa eu te ofereço. Sabe-se que essa palavra se popularizou especialmente após o saque de Roma, em 1527, e já aparece em textos castelhanos do chamado Século de Ouro Espanhol. Quando se tornou um termo habitual no vocabulário festivo do século XVI. Número 3. Lula. O nome Lula vem do italiano calamaio, que significa tinteiro, que por sua vez deriva do italiano antigo calamo, que era como se conhecia a pena de escrever. E este, por sua vez, derivava do latim calamus, que significa junco. É fácil ver a relação de nomear esse molusco pelo fato de que ele segrega uma tinta que usa para se defender dos predadores marinhos. A palavra calamar está documentada em castelhano, pelo menos desde o final do século XV, e aparece em numerosos repertórios lexicais renascentistas. Número 4. Capricho. O dicionário da Real Academia Espanhola define essa palavra como uma decisão tomada arbitrariamente, inspirada por um capricho, por humor ou pelo prazer no extravagante e original. Em outras palavras, é um impulso repentino ou um desejo súbito e sem razão. No italiano antigo existia a palavra capricho, que significava arrepios ou calafrios causados pelo medo ou pelo frio, que aos poucos começou a ser usada para qualquer ato de sobressalto, até assumir o significado de impulso inesperado. Capricho migra para o espanhol na segunda metade do século XVI. A primeira menção lexicográfica está na obra Vocabulário das Duas Línguas, de Cristóbal de las Casas, de 1570, e entra nos dicionários a partir de 1604. Número 5. Ciança. Este vocábulo vem do italiano ciência, que significa conversa fiada ou brincadeira leve, e atualmente é definido em espanhol como uma brincadeira feita com outra pessoa. Embora também possa ser usado como sinônimo de zombaria, trapaça ou mentira. A palavra cianza entrou no espanhol entre os séculos XVI e XVI-XVII. A Real Academia Espanhola já a registrava com sentido de zombaria em seu Dicionário de Autoridades de 1739 e, desde então, ela integra o léxico do castelhano. Antes de continuar, não se esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sininho para ser avisado quando houver um novo vídeo.
Número 6. Charlatán. A palavra charlatão vem do italiano charlatano, que por sua vez deriva do verbo charlare, que significa conversar ou tagarelar. Em espanhol, charlatão é usado para descrever uma pessoa que fala indiscretamente ou que vende produtos ou serviços falsos, fingindo ser um especialista. No dicionário etimológico da língua castelhana de Corominas, a aparição dessa palavra em espanhol é situada por volta de 1530 e, posteriormente, ela aparece no Dicionário de Autoridades de 1729. Número 7. Empatar. A etimologia da palavra empatar vem do italiano impatare, a partir de pactare, que por sua vez vem do latim pactare, que significava pactuar ou ficar em paz. Empatar é basicamente fazer um acordo ou manter a paz, que depois se estendeu à ideia de não haver um vencedor claro entre os concorrentes. O significado esportivo se difundiu em meados do século XIX com os novos esportes britânicos. A Real Academia Espanhola atualizou sua etimologia em 2023, confirmando a origem italiana. Número 8. Dirigir. Vem do italiano maneggiare, que é composto pelas palavras latinas manus, que significa mão, e agere, que significa agir. Por isso, pode ser interpretado como manipular ou tratar com a mão. Dirigir era usado na Idade Média como sinônimo de adestrar cavalos. Essa palavra já aparecia em documentos castelhanos do século XV, como no Labirinto da Fortuna, de Juan de Mena, ou nas Epístolas de Diego de Valera. E os dicionários acadêmicos a registram desde o ano de 1726. Número 9. Novela. Os dicionários modernos definem essa palavra como uma obra literária, narrativa de certa extensão. Novela vem do italiano novella, que significa notícia ou breve relato. Novela, por sua vez, deriva do latim novellus, que significa novo ou inovador. Na Itália, designava os contos do Decameron Novella. Penetra no castelhano literário dos séculos XIV e XV e é utilizada nas obras de Cervantes, consolidando-se no espanhol. Também foi incluído no Dicionário de Autoridades da Real Academia Espanhola de 1734. Palavra bônus. Assalto. A palavra assalto deriva diretamente do italiano assalto, que significa ataque violento ou investida, para tomar um ponto fortificado. Assalto em italiano derivou do latim medieval assaltus, e este de assalire, que significa saltar contra ou acometer. E é exatamente isso que atualmente define essa palavra, sendo sinônimo de investida, agressão, ataque ou investida. Esse vocábulo já aparece no Vocabulário Universal de Alonso de Palência por volta do ano de 1490. Posteriormente, tornou-se um termo habitual em tratados militares do século XVI. O Dicionário de Autoridades de 1734 já o registrava como um empréstimo puramente italiano. Número 10. Palhaço. Essa palavra deriva do italiano pagliaccio, que pode ser interpretado como bobo cheio de palha, já que a palavra paglia significa palha. E isso fazia alusão ao fato de que, normalmente, as roupas dos bobos eram recheadas de palha. A definição atual dessa palavra é dita de uma pessoa que faz rir com suas falas ou gestos. A fonte lexicográfica mais antiga dessa palavra, registrada na língua espanhola, está no Dicionário da Língua Castelhana, da Real Academia Espanhola, de 1817. Você esperava ver todas essas palavras?
Tem alguma palavra que definitivamente te surpreendeu ao vê-la aqui? Deixe sua opinião na caixa de comentários. E isso é tudo por hoje. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever neste canal. Convido você a ativar também o sininho para ser avisado quando houver um novo vídeo. Até breve.